Olá pessoal, tudo beleza com vocês? Aqui quem fala é o Dante e sejam bem-vindos a mais um episódio de Breath of Fire 4. E pessoal, com essa música aí que retrata bem a situação do jogo, continuamos então aqui com o Ryu, o Iorai Dragon, junto com sua equipe aqui de amigos, né, formados por Gray, Nina, Úrsula, Ershin e Isias. Pessoal, agora rumo a Shedo, a capital imperial, onde encontraremos Foulu. Depois de um evento, o último vídeo foi um vídeo bem comprido, né? Teve bastante coisa. Eu queria mesmo trazer isso tudo num vídeo só. E essa era a ideia, né? De mostrar o que aconteceu com Elina e acabar o mistério do sequestro dela, né? Na verdade, ela foi sequestrada pelo Lorde Yuna, que trouxe ela para aqui, pro Oriente, e utilizou ela como um sacrifício. Ele queria que ela suportasse todos os tipos de tortura para transformar a Carroneide em uma arma ainda mais letal do que ela era. Então, pessoal, se você puder, dê uma olhada aí no último vídeo que eu lancei. Tá aí no card, no canto superior direito. Pois dessa maneira você vai entender o que realmente aconteceu, caso você não tenha visto. E uma coisa muito importante, pessoal. Queria que, se possível, desde o início, você deixasse aí o seu gostei. Que se você se inscreva, se você é novo por aqui, e ative as notificações para não ficar por fora de nenhuma novidade do canal. Pessoal, bora seguir então. A nossa missão agora é simplesmente sair desse local aqui, que com certeza não traz memórias muito boas, né? Beleza? Simplesmente agora nós vamos sair daqui, porque não tem mais nada de interesse pra gente nessa parte, né? Nós vamos continuar. E agora, realmente, pessoal, estamos no último capítulo do jogo, o menor capítulo aqui do jogo, então se preparem que estamos cada vez mais próximos do fim. Acredito que nós vamos acabar a série de Breath of Fire e Final Fantasy IX, bem dizer, juntos, né? Final Fantasy IX foi muito maior o gameplay, levamos muito mais tempo para zerar e vamos acabar zerando eles todos ao mesmo tempo. E isso é legal, né, pessoal? Porque abre um novo leque de opções. Então, pessoal, vamos fazer o seguinte. Agora vamos ter uma cena. Você não está bem, né, Nina? Eu não sei como descrever o que eu sinto. Minha irmã. Quando nós não achamos ela pela primeira vez, as pessoas nos disseram para desistir. Mas eu ainda tinha esperança. Então, dizendo que ela estava morta. Quando Ershin, quando Deis me deixou, eu não sei como expressar. Eu me sentia vazia, mas você está tentando me sentir melhor, não é, Ershin? Eu acho que eu sei o que você quer dizer. Eu me sinto sozinha. Mas eu não estou. Eu tenho todos vocês. Todos meus amigos. Se tivesse sido eu no lugar dela, eu teria pedido para você fazer a mesma coisa. O que você fez era o que era mais valioso. Eu acho que você fez a coisa certa. Eu também acho isso. O Isias é um cara de poucas palavras. É bem complicado, né, pessoal? A situação que eles passaram aqui, né? Com toda a questão da Elina ter sido transformada em um Endless, né? E, no fim, o Chris sendo obrigado a matá-la, né? Ela mesma pediu pra ele, pra que ele desse um fim ao sofrimento dela, né? Que, na verdade, ela estava sofrendo, né? Por ter sido transformada em um monstro. E eu acredito que ele fez também a coisa certa. O que vocês acharam?
Vamos aumentar um pouquinho aqui os nossos personagens. Às vezes eu esqueço de dar uma olhada aqui no que nós temos. Beleza, então, pessoal. Vamos seguindo aqui. Vamos sair do acampamento. E agora, nós vamos seguir novamente para Hightway. Vamos seguindo para cá. Hightway tá bem aqui, ó. Cara, nós estamos muito perto aqui. Deem só uma olhada. Aqui já é Shedo, a capital imperial. Nós estamos muito próximos do fim do jogo. Vamos entrar aqui em Hightway, que agora estará disponível pra gente atravessá-la. Não sei porque o General Hum passou por aqui. Vamos falar com ele aqui. General Hum pegou todas as trovas que ainda sobravam e seguiu para a capital. Ele nos deixou aqui como guardas. General Hum é a nossa única esperança. Se ele falhar... Não, nós não podemos pensar em tais coisas. E também... Ele matou a maioria do que daqueles monstros. Tudo estará bem, certo? Então vamos seguindo aqui, pessoal. Beleza, pessoal. A gente vira aqui, ó, nessa curva aqui. E vocês vão... A gente vai chegar numa cidade que vocês vão relembrar bem do que estamos falando aqui. Certo? Chegamos aqui na cidade de Sony. E aqui, Montanha Yold. Primeiro nós vamos chegar aqui, ó, em Sony. Vamos entrar? Certo. Lembra dessa cidade aqui? Vamos falar com essa mulher aqui. Com meu marido e minha filha que se foram. Ah, não há muito em manter esse tesouro, eu suponho. Se você quiser, eu troco isso por você por alguma coisa. Você quer? Sim. Good ball. Eu tenho que ir procurar por minha filha. Eu sei que ela está viva em algum lugar. Aqui é aquela comunidade onde... O Folu ficou, né, pessoal? Quando eu me alistei para ser um soldado, eles não me disseram que eu ia ter que lutar com monstros assim. Esqueça isso. Como nós vamos derrotar uma coisa como aquela? Eu consegui fugir da capital com minha vida, mas agora o quê? O que vai acontecer conosco, com o Império? É uma cidade do campo mesmo, né? É uma cidade com pessoas bem simples que trabalham. Vamos ver aqui se tem alguma coisa na casa onde o Polo ficou. Vamos ver aqui, ó. O xaropão tá aqui, ó. Você? Você de novo? O que você está fazendo? Hã? Não. Não é você. Nós não gostamos de estrangeiros por aqui. Você está só passando, certo? Aqui o local onde o Folu ficou. Aqui o local para onde ele fugiu, né? Eu não vejo muita semelhança entre o Ryu e o Folu, né? Quem sabe o Folu, por ter aquele cabelo branco, seja um pouco... seja mais diferente, mas... Eu não vejo muita semelhança entre os dois, não. Vamos só... Botar aqui... A Ershin. Pra ela ficar na frente. Vamos ouvir um barulhinho de aspirador agora. Aspiradorzinho de pó, ambulante. E nós vamos lá pra trás na floresta, onde nós enfrentamos o Papan. Certo, nós vamos vir aqui e nós vamos pegar um item que o Folu não podia pegar. Vamos dar a volta aqui certinho. Virar a câmera bem aqui. Opa! Oh, abençoadinho! Certo, aqui são tudo inimigos que a gente já viu. Então não tem diferença nenhuma, então não tem necessidade de estar mostrando aqui em batalha. Aqui é só dar uma cabeçada nesse tronco. Isso, e agora a gente já pode pegar o item que tem aqui, Ring of Clay. E agora a gente já pode sair aqui da floresta. Bora. E agora nós vamos dar uma passada ali em Monte Yold também. Pegar alguns itens que ficaram para trás. Certo, vamos lá. Beleza, vamos seguindo aqui então. Passando por aqui. Opa. Apertei o bolinho, apertei errado aqui, peraí. Isso. Aurum, e se eu não me engano temos mais um item por aqui.
Vamos seguindo. Ó, tem mais um item lá em cima, hein? Vamos por aqui. Ah, os itens que eu não peguei com Foulu, né? Estão todos aqui. Vamos aqui. Pegando o itemzinho aqui. Wisdom Fruit. Beleza, vamos dar a volta aqui por cima agora. Aqui não tem nada. Vamos normal aqui, porque a... Certo? Vamos passando aqui por cima agora. E nós vamos dar a volta aqui por trás. Bota o aspirador na frente, dá a cabeçada e vamos pegar o item que nós deixamos aqui. Aqui. Uma Magma Armor. Que não é... É útil. Essa visitinha aqui já tá servindo até pra aumentar de nível, hein? Beleza. Certo? Vou voltar lá dentro do vulcão, pegar alguns itens que eu também deixei lá. Beleza, vamos seguindo aqui, pegar uns itens. Os bichos aqui estão bem poderosos, hein, cara? Ou eu tô muito fraco, ou os bichos daqui estão muito fortes. Certo? Era só esse item que a gente tinha pra pegar. Agora a gente pode cair fora. Certo? Agora eu não lembro se tem mais algum item pra cá. Eu acho que não. Beleza, pessoal, vou sair aqui de Monte Yude pra gente continuar aqui a nossa saga. Bora lá! Beleza, pessoal, voltamos aqui pro mapa. E daqui a gente já pode continuar. Aqui é Soma, a gente não pode entrar ainda. E aqui, finalmente, chegamos a Shedo, a capital imperial, pessoal. Depois de 33 horas e 51 minutos, chegamos nas partes finais deste super game. Beleza, pessoal, antes da gente entrar aqui, é importante ressaltar que aqui em Soma não dá para entrar porque ela está atacada por Rex. Eu me lembro que eu vi alguns itens e até alguns lugares que o Erstein poderia abrir, porque eu não sei como se dá para entrar em Soma. Eu vou dar uma pesquisada e vou descobrir isso. E aqui, pessoal, vamos descobrir o último ponto de pesca que eu deixei até para trás, que fica entre Highway e Monthan Pet, que é aqui. Deixa eu ver, Cauanso. Então é por aqui, ó. É entre esse aqui, ó. Vamos lá. Isto. Vamos achar o ponto de pesca que faltou. Beleza, encontramos até o Lumpkin. Esse monstro parece estar doente e necessita de recuperação. Então o que nós temos que fazer? Nós temos que usar um Purify nele. Isto. E vamos defender. Purify. Curie. Beleza, tá recuperado. Ele ainda tá com Silence, então nós temos que tirar o Silence dele também. Vou tentar usar um Panace aqui pra já tirar tudo que ele tem ali de coisa ruim. Vamos ver se a gente tem aqui. Temos. Vamos usar nele e vamos manter os personagens defendendo. Personagens que possam aprender alguma coisa. Vamos lá. Panácea. Aê, recuperadinho. Agora a gente tem que ficar defendendo, hein? Porque ele vai usar uma habilidade pra gente aprender. Giant Grout. Esse aí não tá sendo muito gente boa com a gente não, hein? Vamos ver se ele vai ensinar pra gente o que eu quero. Water. Giant Grout. Certo. Vou tentar usar aqui um Croc Tear nele. Vamos ver o que acontece. Será que eu tenho? Eu não lembro se eu tenho aqui. Croc Tear, Croc Tear. Aqui. Vou usar nele pra ver o que acontece. Giant Grout. Bichinho estranho do caramba. Cara, tira life pra caramba. Croc Tear. Thank you. Aham. Agora a gente tem que defender e tentar aprender a habilidade dele. Vamos lá. Water. Aê, Paliate, aprendemos. Olhem só que beleza. Beleza, pessoal. Aprendemos o Paliate. Beleza, meu bro. Agora a gente vai te matar. Eu não queria dizer isso. Adeus. Escape.
O bichinho é espertinho, hein? Mas conseguimos aprender a habilidade. O único jeito de aprender a habilidade dele é assim, pessoal. Não tem outra maneira. A gente tem que achar aqui o ponto de pesca. Está aqui. Procurando por um bom ponto de pesca. Tente a praia a oeste. Beleza, é o local onde nós vamos encontrar o angler, que é um dos peixes que faltam ainda. Depois nós temos que pescar em Xamba. Porém, primeiramente, nós vamos para Xedo. Eu não sei se eu estou forte o suficiente para isso, porém nós vamos tentar então. É dito que pelo menos esteja aqui no nível, pelo menos no nível 40 eu vou tentar ir no nível que eu estou. Porque aqui realmente é um local bem difícil, pessoal. Então estejam preparados. Vou falar aqui com o pessoal, não fala nada. Minha irmã me disse para ver isto até o fim. E aquilo é o que eu pretendo fazer. Nossa missão está clara. Nós temos que ir para a capital. Daisy diz que ela perdeu sua fé nos humanos. Hahaha. Eu acredito que não é uma resposta apropriada para isso. Vamos ver aqui. Sacrifícios. Hexes. Eles estão errados. Beleza. Vamos então entrar aqui. Vamos botar um rest aqui para a gente descansar. Tá, beleza, pessoal. Vamos sair. Vamos entrar então ali na capital imperial de Xedo. Bora lá. Certo. Temos aqui itens. O que eu estou fazendo? Minha casa, meu dinheiro, tudo se foi. Esse monstro gigante parecia como um cachorro ou alguma coisa. Ele veio primeiro. Então mais e mais monstros até as estradas ficarem cheias deles. O que ele tem aqui? Ele tem itens, só que nós não temos muito dinheiro. Barbarossa. É uma arma... boa, cara. Mist Armor. Essência da água. Spets. Nós vamos precisar de bastante dinheiro, cara. A princípio eu vou comprar a arma aqui do Kray, pra deixar ele o mais forte possível. E vou ver se eu compro alguma coisa de armadura, cara. Não tem. Beleza, vamos seguindo assim mesmo. Depois nós vamos ter tempo pra comprar as coisas. Certo, temos algumas coisas aqui. Bababá. Ali deve ser o Yanyan. E aqui nós vamos enfrentar então. Bora lá, pessoal, coragem. Que nós somos vida louca e agora o bicho pega. Certo, se preparem. Muitas tropas entraram. Eu só espero que eles tenham conseguido tomar conta daquele monstro que atacou. Certo, pessoal, aqui é muito perigoso. Tem que ficar muito esperto, tem muito inimigo forte aqui. O que vai acontecer com a capital? Para o império, para nós. Certo. Por enquanto estamos indo no caminho certo. Começam as batalhas então, se preparem porque o bicho vai pegar. Aê, já começamos mal, né? Temos aqui o Shadow, que é um filho da mãe. Temos o Scavenger, um covarde que isso só luta com outros. E temos o Gonghead. Cara, a luta aqui vai ser complicada pra caramba. Então nós temos que primeiro... Seria aprender, mas nós vamos eliminar o grandão ali, ó. E vamos deixar o Erstein defendendo pra tentar aprender o Desemboel. E não aprendeu, cara. Isso é muito perigoso, cara. Errou, que bom. Isso é bom. Counter. Isso. Menos mal. Caramba, os bichos estão tirando muito de nós. Han! Certo. Não tá tão ruim. Certo. Vamos continuar aqui, ó. Nós temos que continuar atacando esse cara aqui. O grandão. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Preciso organizar aqui. E o Erstein continua tentando aprender o Desemboel. Target. Tenho que matar aquele grandão ali, não tem jeito. Vamos lá. Ele contra-ataca pra caramba, né? Aí, já era. O grandão já era. Certo, nós temos que aprender o Desemboel, cara. Vamos botar aqui o Ryu pra eliminar. E esse aqui defendem. Caramba, não aprendeu? Isso aí tira todo o life do personagem na hora. Errou. Que bom.
aqui vai ser um local também que a gente vai ganhar muita experiência e vamos passar muitos níveis. Então a gente tem que aproveitar isso, porque aqui tem um boss bem difícil. Use esse desemboel, filha da mãe. Defendendo, vamos, desemboel. Desemboel, vamos. Target. Caramba, que bicho filha da mãe, hein? Vamos. Ah, caramba, não estão aprendendo. Errou. Isso não é bom. Vamos lá, galera. Aprende isso aí, pô. Target, de novo. Vamos lá. Aê, aprendemos, Zimboel. Errou. Não tá acertando uma, hein, filhão? Aprendemos o Zimboel. Muito bom, hein? Muito bom mesmo. Agora é hora de eliminar esse cara, só que ele é muito esperto. É difícil de acertar ele. Então nós vamos usar aqui um Magic Ball nele. Vamos usar aqui o Isias pra atacar, que tem uma alta chance de acerto. E vamos usar o Ershin também. Magic Ball. Beleza, eliminado. Bora seguir. 4.075, muito bom, cara. 670, tá bom também. Certo, tá tudo quebrado aqui. E aí, guardinha, qual é o problema? O general, onde está o general? É, vocês estão tudo com medinho, é? A coisa tá feia, filhão. Vocês foram mexer com coisa que não deviam. Foram tentar matar o Folu. Nós estamos acabados. Eu acho também. Beleza, pessoal. Aqui, se eu não me engano, vai ter uma escada. Temos um monte de inútil aí. Sabe o que eu vou fazer? Isso aqui, pra eles brinquem com isso aqui, ó. Boa sorte pra vocês, trouxas. Typhon. Vão tudo morrer, bando de vagabundo. Já eram todos. Ganhamos um dinheirinho. Hellingerb. Tô precisando mesmo. Certo, vamos descer aqui, ó. Se eu não me engano, aqui vai ter uma escada. Vamos ver. Não é isso que eu queria. Deixa eu ver o outro lado. O que que temos? A escada, se eu não me engano, é aqui, ó. Isso mesmo. Vou subir aqui. Temos que olhar para todos os lados para não perder nada, hein? E aqui nós temos um item. Damascus Helm. Nós já compramos tudo disso aí na cidade de Astana antes. Só que nós vamos precisar juntar também um bom dinheiro, hein? Beleza, agora nós vamos voltar para o andar de baixo. E vamos continuar seguindo lá pelo caminho que temos. Eu quero pelo menos chegar no castelo, né, cara? Nesse capítulo aqui eu quero chegar no castelo com vocês, ao menos. Cara, nós estamos muito próximos do fim, cara. Eu tô achando que a gente vai acabar isso aqui antes do Final Fantasy, hein, cara? Estamos aumentando bastante nível aqui, hein? Certo, chegamos mais uma areazinha pequena aqui. Certo. Não, mas não era aqui que eu queria vir. Vamos vir pra cá. Ah, aqui não dá pra passar, mas nós podemos passar por aqui, ó. Muito bom. Isto. 2.000 Zen, vamos cair fora. Certo. Nós vamos descer as escadas aqui. E eu vou tentar encontrar um inimigo que eu tô atrás. Pera aí, vamos ver se eu acho. Tá morrendo, meu amigo. Que pena. Tá, vamos ver se eu acho o inimigo que eu quero aqui. Vou ver, quem sabe eu encontro ele lá no andar de baixo. Vamos ver aqui. Vamos ver se eu encontro ele por aqui, vamos lá.
Não consegui encontrar ele, pessoal, mas não tem problema, não. Nós vamos encontrar no próximo episódio. O próximo episódio, bem dizer, vai ser todo pra encontrar coisas que a gente não fez ainda, né? Tem muita coisa ainda que falta. Está tão tarde pra este. Beleza, vamos seguindo aqui pra próxima área. Beleza, pessoal, aqui a gente tem que fazer o seguinte. Entrar aqui pelo ladinho aqui, ó. E vamos encontrar um item aqui por trás. Beleza, vamos passar por aqui, ó. Subir aqui. Descer. Eu quero achar o item que a gente não encontrou aqui ainda. Deixa eu ver. Aqui atrás, isso mesmo. Vordais, muito bom. Agora, então, é o momento de recuperar os personagens. Depois dessa batalha, é claro. Beleza, então, pessoal, vamos recuperar o pessoal aqui. Vamos lá. Usando aqui a Nina para recuperar o life. Usa o Rejuvenate em quem perdeu mais life. E usa um Heal para quem perdeu pouquinho. Vamos lá. Recuperando todo mundo. Vamos usar aqui alguns itens importantes. Vamos arrumar isso aqui. Normal. Isso. Agora vamos ver aqui uns Wisdom Seed para recuperar o MP da Nina. Certo? Vamos recuperar o MP de todo mundo. Deixar todo mundo zerado. Se estiver jogando no emulador, dá aquela salvadinha, porque agora nós vamos encontrar um boss bem difícil. Bora em frente então, cavaleiros. Hora de enfrentar um inimigo bem poderoso. Mas primeiro, vamos arrumar aqui o nosso poderoso guerreiro dragão. E vamos lá. Caramba, estamos aí com mais um boss, esse que é um dos chefes mais difíceis do jogo também, hein? Atur, um das criaturas mágicas que servem Fulu. Beleza, então bora lá, então a coisa vai ficar preta mesmo, se preparem. Vamos aqui com o Magic Ball, vamos usar aqui o nosso amigão aqui para usar um Shining Blade. E vamos usar o nosso amigo aqui para se transformar num dragão que não... use muito o MP dele, cara. Vamos usar aqui. Vamos usar o Myrmidon ou Weir. Weir também é bem forte. Vamos usar Weir. Rolling. Caramba, isso aí é filha da mãe, hein, cara. Isso aí é habilidade filha da mãe. Magic Ball. Tirou pra caramba, hein. Feng Shui. Sacanagem fazer isso com Isias, hein? Where? Esse Atur é muito poderoso, cara. Tem que ficar muito esperto com ele. O problema é que tu não consegue tirar quem tá confuso, né, da equipe. Isso aí é um problema sério. Certo, transformados em Where. Agora nós vamos tentar resolver aqui o problema. Vamos lá. O esquema é atacar o próprio Isias e usar aqui, quem sabe, é perigoso usar, vamos usar aqui um Giga Flame mesmo. Isto, muito bem, Giga Flame. Vamos lá. Já que a gente já viu isso aí, vamos passar aqui. É, tirou um daninho satisfatório ali. Frost Breath. Vai tirar um life bom. Um lazarento, cara. Ui, que bicho filha da mãe, cara. Isso não é bom, cara. Não foi bom. Cara, vai ser uma batalha complicada. Mas nós vamos enfrentar aqui. Vai dar mais emoção ainda. Vamos usar tudo que nós temos contra esse filho da mãe. Preciso de alguma coisa que eu possa usar aqui. Uma amônia, cara. Não tem? Tem amônia sim, não é possível? Isso, vamos lá. Cara, esse bicho é muito chato. Isso não é bom. Shining Blade. Toma. Toma. Apelãozinho, filha da mãe. Giga Flame.
Vamos tirar mais um dano. Vamos ver quanto mais ou menos vai tirar. Tá tirando 2.399 ali. Vamos ver quantos de dano mais ou menos vai tirar o Giga Flame. É, não foi, não é um ataque muito forte, cara. Feng Xing, ainda bem. Caramba, bicho apelão. Vamos continuar aqui. Não temos, podemos... Ah, filha da mãe. Toma essa aí, ó. Toma. Shining Blade. Isto. Giga Flame. A Nina não resistiu, cara. A Nina era pra ter aguentado pelo menos um pouco ali. Certo, não tirou muito não, hein. Ui. Vou ter que usar aqui Messias pra acordar ele, não tem jeito. Giga Flame. Frost Bridge de novo. Você vai tirar muito, cara. Isso, acorda aí, filhão. Giga Flame de novo. Mas eu tenho que ir indo devagarzinho, não tem jeito. Não tem outra maneira além fazer isso. Tá tirando muito pouco o Giga Flame, cara. Certo, vamos ser esperto aqui. Temos que reviver a Nina de qualquer jeito. Só que daí nós temos que ser mais esperto que ele. Vamos equipar aqui algo pra não deixar que a gente... Mind Attack, beleza. Agora ela tá imune a essa magia Howling dele. Agora nós vamos usar algum item aqui pra reviver a Nina. Vamos lá, Amônia, cadê você? Amônia, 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 Amônia. Tá lá pra cima. Vamos. Onde está? Isto. Agora nós vamos reviver ela. Com o Ryu nós vamos usar aqui Super Combo. Com o Kray, nós vamos tentar aumentar um pouco esse... para que ele não perca a transformação. Sem de AP? Muito bom. Amônia. Certo, vamos reviver a Nina. A gente tá precisando dela. Muito bom. Super combo, vamos lá. Bolinha, triângulo, quadrado, triângulo, bolinha, X, quadrado, X. Royal Match Break. Vai tirar bastante, hein? Esse dragão é muito forte. Esse dragão que o Ryu se transforma. Rolling. Tá, não vai funcionar na Úrsula. Isso é bom. Isto, muito bom. Agora o Kray usa um Black Porg. Muito bom, ótimo. Tá, demos sorte nisso aí. Agora, o que nós temos que fazer? Nós temos que continuar com esse esquema. Vamos usar aqui, ó, um multivitamina aqui na Nina, para que ela recupere o life dela toda. Continuamos com o Super Combo. E continuamos com o Kray aqui. Só que nós podemos fazer isso também. Vamos fazer com que o Kray também não mude de status. Vamos botar nele aí alguma coisa que ele aguente. Isso. Agora nós vamos fazer com que ele use Might. Vamos ver se ele já tem Might. Que ele use Might no nosso amigão ali. E ele usa Super Combo. Vamos lá. Rolling. Não vai funcionar não, filhão. Vamos lá. Multivitamin. Isto. Agora a Nina tem pouco life. É por isso que ela apanhou ali. Usando o Might aqui, ó. Isto. Power mais 20%. Agora um super combo mais forte. X bolinha, quadrado, X bolinha, quadrado. Vai tirar bastante agora, hein? Tá ferrado, filhão. Vamos tirar muito, cara. Certo, agora eu preciso recuperar o life do nosso parceiro ali. Só que eu não vou botar a Nina, não, porque a Nina não aguenta o Frost Strike dele.
Então o que nós vamos fazer? Vamos aumentar ainda mais o poder aqui do nosso dragão e vamos usar Super Combo de novo. Olha que lazarento. Multivitamin. Isso, muito bom. Agora mais um Might. Ótimo. Isto. E mais um Super Combo na cara dele. X quadrado, bolinha, triângulo, bolinha, X quadrado, triângulo. Royal Mega Drive. Tá tirando muito. Isto. 9 hits na cara dele. Agora nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos usar aqui o Ambrosia. Vocês vão entender agora pra que serve esse item. Vamos ver se eu acho ele aqui. Tem muito item aqui, fica meio complicado de encontrar, mas nós vamos achar ele aqui, quer ver? Não, não posso usar Ambrosia por algum motivo, cara. Certo, então o que nós vamos fazer agora? Vamos mudar a tática agora. Vamos tirar esse equipamento dela. Isso. Vamos botar no Isias. Para que ele não mude status também. Aura Ring. Isto. E ele vai, vai usar um ataque especial aqui. Pera aí. Vamos botar o Kray para cá. Vamos botar aqui no Isias também. Vamos botar o Isias no grupo para o Isias usar o Shining Blade. E o Ryu vai continuar usando o Super Combo. Bora lá. Magma Blast, cara. Que bicho apelão. Ai, isso aí tira muito life. Filha da mãe, cara. Nossa, tira muito. Mas eu também vou tirar bastante. Toma o Might aí, ó. Pra ficar esperto, Power mais 20. Agora, o Isias taca ali um Shining Blade na cara. Vai tirar pra caramba. Toma. Agora vamos de Super Combo com um tempo maior. Aê, é isso mesmo. Quadrado, triângulo, X, quadrado, triângulo, bolinha, X. God Fast Cancel Break. Vai tirar muito. Caramba. Nossa, nós vamos tirar mais de 10 mil nesse hit, nesse combo aí. Nossa, tiramos muito. Certo, agora é a hora da gente ser esperto. Vamos botar aqui a Nina. Ou o Isias. Não, não posso usar o Isias, cara. Ela vai ter que aguentar. Vamos ver se... Torcer que ele não use Frost Strike. Certo? Shining Blade e Super Combo. Vitalize. Muito bom. Isso. Recuperamos o life da galera. Shining Blade na cara. Ah, agora ele não vai resistir. Mais um ataque de 10 mil. Vamos lá. Não podemos errar, hein? Quadrado, bolinha, X, triângulo, quadrado, bolinha. Royal and Cancel Magnum. Yeah, conseguimos! Você derrotou o inimigo, todo mundo vivo. É isso aí. 50 mil de experiência, cara. Nível 33. Beleza. O Kray, o cavalo, como sempre, tá com 300 de ataque já. Spirit Ring e Moon Tears. Beleza. General Úrsula. General Hun. Com suas ordens, eu retornei com um dragão. Entendo. Está tudo bem, Úrsula. Então, aquele é o dragão, é? Sim, senhor. Foi dito que ele é propriamente chamado de o Yorai Dragon, senhor. E eu vejo, então. Nós estávamos certos. A metade das minhas tropas. Eu ofereço minhas desculpas por qualquer problemas que nós causamos a você, jovem dragão.
Úrsula, você viu Yuna? Foi nosso orgulho que nos amaldiçoou. Para fazer um deus e tentar destruir os antigos deuses. O que nós estávamos pensando? Mesmo se nós não soubéssemos o que nós estávamos fazendo, nós ajudamos ele a perseguir o poder. Nós ajudamos eles tentando matar um deus. Eu suponho que esse é o único mérito que nós deveríamos sofrer da fúria de um deus. E ainda, nós não podemos permitir que todo mundo seja destruído. Pelo bem da... pelo que a ambição de um homem fez. É por isso que você tentou encontrar com o primeiro imperador? Sim, e ainda eu pensei que nós estávamos acabados. Mas ainda há esperança. Ainda há o Yorai Dragon. O dragão Yorai, né? Você também é um deus. Ó, poderoso Deus, nós somos tolos, nós somos simples mortais. Nós merecemos este destino pelo que nós tentamos fazer. E ainda, ó poderoso Deus, se ainda há um pouco de misericórdia em sua alma, não puna nossas crianças pelo que nós fizemos. Deixem eles ter um futuro. General, eu não sei como dizer isto bem, mas... Ryu... Ela diz... Ryu está sobre o polegar de Nina. Então não há nada a se preocupar. O quê? Você quer dizer com aquilo? É bem que o Yorai Dragon tem todos os seus amigos. Talvez ainda haja esperança para nós. Você fez bem, Capitã Úrsula. Eu queria que você levasse eles, todos eles, para o Castelo Imperial. O Deus Imperador espera lá. Sim, senhor. O castelo é por esse caminho. Vamos! Não se preocupe comigo, eu estarei bem. O mais importante é que eu gostaria de ouvir você me chamar como você costumava, uma vez mais. Vovô. Minha querida Úrsula, eu não fui capaz de ser o tão bom para você como eu queria ser. Você merecia muito mais do que este velho soldado poderia dar. Vovô, eu... Escute-me, Úrsula. Se haverá um amanhã, eu quero que você viva todos os dias, cada momento, o mais que você puder. Seja feliz, Úrsula. Vá agora. O que acontece agora depende de você. Você... e o Yorai Dragon. É isso. O mundo pertence às crianças.
hora para este velho soldado desaparecer. E é isso, então, galera. Chegamos, então, à capital imperial, onde nós encontraremos o nosso imperador Foulu, pessoal. Porém, teremos várias coisas para fazer. Então, eu vou ter um bom tempo agora para começar a fazer o que faltou, né? Nós temos que ir atrás dos mestres que faltam, dos peixes que faltam, dos itens que eu vou tentar conseguir pegar. E nós vamos continuar assim que eu tiver tempo para fazer a pesca e conseguir fazer tudo que eu queira, porque eu preciso preparar o vídeo antes de lançá-lo. Então, pessoal, se possível, deixe seu gostei para apoiar esse vídeo que foi épico demais. Fizemos bastante coisa, mas valeu muito a pena. Espero que vocês tenham gostado de verdade. Se possível, deixe seu gostei para apoiar. Se inscreva se você é novo por aqui e ative as notificações. Pessoal, muito obrigado de verdade. Fiquem muito bem. Valeu e até o próximo episódio de Breath of Fire 4. Falou!